do meu coração. Meu nome é Carol Brasileirinho, deste Insta aqui. E vocês têm gostado muito da série Piores que eu tenho feito no meu canal. Pra quem não assistiu ainda, já tem Pior Hotel, Pior Restaurante, Pior Manicure. E hoje eu vou gravar o mais pedido de todos, que é a pior maquiadora. Eu não quero ver o que a pessoa vai fazer comigo. Eu estou aqui com a Dudinha. Oi, gente. E a Lê. Oiê. Maravilhosa. Eu vou começar a procurar no Google. Eu sempre faço isso. Eu procuro por avaliação. A pior avaliação que eu encontrar é a pessoa. É a pessoa, manicure, no caso, ou o lugar que eu vou. Já deixa seu like. Já comenta qual o próximo pior que eu posso fazer. Porque essa série tá sendo maravilhosa. E já se inscreve que estamos chegando em 400 mil. No caso, eu acho que quando esse vídeo soltar, eu já vou ter fechado o sentimento. Já estamos chegando em 500, então. Ó, peguei aqui, vou colocar. Pior que eu acho que eu vou botar maquiadora de São Paulo, né? Porque pior já não vai encontrar. Maquiadora é profissional. Mais lugares, vamos ver por avaliação. Pior que eu acho que isso vai ser um pouquinho mais difícil. Vamos pensar. Dificilmente uma pessoa vai avaliar um maquiador na internet. Porque ou tu avalia o local, ou tu não avalia. Tipo, eu que já conheci pessoas não tão boas assim, eu não fui avaliar. Então acho que vai ser um pouquinho mais difícil, mas vamos tentar. Maquiador duro, profissional, 5, tentar botar pior, vamos ver. Vai que o Google esteja querendo colaborar com o meu... Adoro seu canal. Nossa, sim. Classificação, 2 ou mais. É, o problema é que ele... 4, 5. Aqui é... Achei um de 2,6, mas é um local que ensina, é um curso de São Paulo. 5, 4,9, 4,5, 4,6, 5. Pois é. É, então... Galera, a gente termina o vídeo por aqui. Não, zoeira. Zoeira, zoeira. É óbvio que, pra variar, vou fazer tudo por este canal. Não é mesmo? Outra. Não tá dando, mano. Enfim, como vocês viram, não encontrei exatamente o que a gente já tava imaginando aqui. Só tem avaliações muito boas, mas tem muita gente ruim. Porque eu já... Então, acho que é a Letícia mesmo, vai. Galera, mas assim, eu até conversei com a Lê, que tem uma amiga minha que há 2 semanas atrás, ela foi numa formatura e ela veio me falar que tinha odiado. Ela me mandou foto que tinha odiado a maquiagem. Então, eu vou entrar em contato com essa minha amiga. Quem sabe a gente consiga o telefone da mulher. E ela ainda falou... amiga, eu sei que tu tá fazendo os piores. Se tu quiser fazer pior maquiadora, eu já vou te indicar ela. Porque eu cheguei em casa e eu tive que tirar toda a maquiagem e refazer, porque eu não tive coragem de ir pra formatura com a maquiagem que a mulher fez. Então eu vou tentar o contato dela, que eu acho que vai ser o mais certo a se fazer. Ó, entrei em contato aqui com ela, pedi, lembra da maquiadora péssima que comentou comigo esses dias? E tu até comentou comigo que era pior de São Paulo. Sim, pior do mundo. Ela atende salão onde fica, não só domicílio. Acho que nem um salão eu quis contratar. Aí ela vai me passar o contatinho. Mano, eu juro que eu tô muito curiosa pra saber, sei lá, como que a mulher maquia. Porque a Pri me mandou foto e realmente não dava. Imagina que a menina, a maquiadora saiu da casa dela e ela simplesmente refez a maquiagem. Vou entrar em contato com ela e vou ver se ela pode vir aqui. Está colaborando para este vídeo maravilhoso acontecer. Consegui falar com a maquiadora e ela vai vir em casa às 4 horas. Neste momento são 2h47. Nós vamos esperar. Estão preparadas? Não. Ela chegou. A outra tá indo. Oi. Olá, prazer. Prazer, Carol. Prazer. Oi. Você acha que aqui tá bom? Acho que sim. Você acha a luz boa nesse cantinho? Quer pôr mais pra cá, ó? Daí você usa a luz daqui. Pode ser? Pode ser, tanto faz, assim. Só precisa que você fique confortável. Tá, pode ser. Eu boto a cadeira ali, tá? Tô preparado já. Vamos ver como ficar essa make mara. Eu tô vendo que tá maquiada. Você tem algum produto pra gente tirar essa maquiagem? Porque eu não trouxe nada pra remover maquiagem. Eu tenho lá em cima. Pode ser, qualquer coisa. Ainda pega pra mim na mochila. Esse tá bom? Tá ótimo. Qualquer coisa mesmo, só pra tirar a maquiagem dela. Obrigada. Nada. Imaginou a maquiagem assim? É um evento à noite? É um evento à noite. Tá, e aí você quer uma maquiagem mais carregada, né? É mais carregada.
Carol, eu adoro seu canal, tá? Adoro seu canal. Beijos de luz. Deixa seu like. Comenta nesse canal. Maravilhoso. Ó, gente, aqui é a base, tá? Agora preparou a pele. Você não passa primer, nada? Ah, eu não passei, que a pele dela é muito boa. Não precisa. Passa na sobrancelha. Gente, eu tô perguntando que eu estou aproveitando pra aprender a me maquiar, tá? Você pode passar em tudo, na verdade. Que aí depois eu faço em cima o que tem que ser feito. Você gosta de preto no olho? Gosto. Você sempre maquia a domicílio? Sim, eu prefiro. Eu acho mais cômodo. Eu nunca tinha me maquiado, no caso. Ah, é? Ah, Mas você gosta. Ficando da hora. Posso ver? Não, pode ser depois, no final. Eu não gosto muito que a pessoa veja aí. Não, tem problema. Tá caindo pra sumir. Tá, tá. Na minha boca o negócio. Ah, depois eu te caí uns pozinhos, que é normal. Depois eu confesso. Deixa eu ver, abre. O que você vai fazer agora? Você vai esfumar? Não, vou só consertar aqui o cantinho. Antes de você não ficar mexendo no celular, tudo levantar um pouquinho a cabeça. Qualquer coisa você responde pra mim, por favor. Você não esfuma ou não precisa? Ah, eu acho que nesse caso não precisa. No final a gente vê. Aí qualquer coisa, se ela quiser consertar, tá. Abre o olho. Olha pra cima. Quanto você atende, mais ou menos, por dia? Ah, depende do dia. De fim de semana, umas 3 pessoas. Hoje você atendeu alguma? Não, a Carol é a primeira. Nossa, uma coisa que eu preciso começar a fazer é sobrancelha. Eu nunca maquio sobrancelha, cara. É que você é bem loirinha, né? Bem clarinho o seu pelo. Eu sempre, tipo, minha maquiagem do dia, eu sempre esqueço da sobrancelha. Você maquia com sombra mesmo? É, às vezes eu faço lápis, às vezes sombra, depende. Como a sua é muito clarinha, eu tô passando sombra. Fica da hora. Não sei. Não, fica bem marcada. Ah. Fica linda. Nossa, mas dá outro rosto, né? Sobrancelha assim. É, que eu nunca pinto. É, talvez ela estranhe um pouco, né? Como ela nunca usa nada na sobrancelha. Tá, olha aqui, só pra gente fazer um passo a passo. Vai, agora a sobrancelha. Olha, outra mulher, hein? Outra mulher. Tô com fome. Tamo jantando daqui a pouco. Tem comida no evento? Aham. Uhum. Mas antes de eu gosto de comer alguma coisa pra não ter que comer lá, pra não passar vergonha. Olha pra cima. Você fez curso? Na verdade, não. Fui aprendendo sozinha. Eu tenho muita vontade de fazer um curso de maquiagem. Gosto pra caramba, mas eu nunca fui atrás. A maioria dos maquiadores, tipo, nem tem curso, né? Tipo, vai na vida. É, aprendi sozinha. Abre o olho. Olha pra cima. Au. Ai, desculpa. Nossa. Tipo assim. Desculpa. Não foi nada. Só não chora pra não borrar. Tá. Tá um pouquinho. Eu tenho uma lagrimazinha aqui. Não borrou, né? Não, não borrou nada, tá? Tudo bem. Não, ó, borrou aqui um pouco. Ah, não, vou consertar. Ah, tá. Você tem preferência pra cor de batom? Passar quiser ou você? Não, pode passar. Mas você vai passar blush? Daqui a pouco. Você vai terminar o contorno? No rosto a gente já acabou. Só comparar. Você não quer passar um talvez mais clarinho? Eu acho que ficou um pouco pesado, daí ela vai chamar muita atenção. Pode ser. Vamos passar batom então, aí depois eu... Tá. Acho que tá muito claro. Não tinha que usar um pincel? Você não usa pincel? Ah, eu uso geralmente quando é aquele batom que tá molinho, assim, líquido no estojo. Quando é assim de bala, eu passo direto. Bala? É. É essa bala aqui, ó. Ah. Você já trabalhou em salão? Eu já trabalhei num salão perto da minha casa, salão de bairro, mas não deu muito certo. Tem um blush mais coral, sei lá, alguma coisa mais feliz pra não ficar... Porque o olho já tá bem pesado. Eu vou passar um pouquinho de pó mais branco nela. Acho que assim ela vai ver que ficou menos forte. No caso, acho que não deu. Você não quer vir aqui de onde eu tô pra você ver qual luz que eu tô vendo? Porque acho que tá uma diferença muito grande. Eu vou mais pra cá, você entra aqui. Só pra você ver desse lado. Só porque vai que ela vê, daí ela não gosta, aí você vai ter que refazer tudo. Vou terminar ainda? É, gente. Vou passar iluminador também. Aí o iluminador Vai dar uma disfarçada. Não, não tem problema, né?
que ser o quê? Pó? Iluminador. E como é que você me descobriu? Uma amiga minha indicou. Ela se maquiou há 2 semanas atrás pra uma formatura. Ah, acho que eu sei quem é. Tá legal. Nossa, que lindo. Tá bonito, Duda? Tá. Bom. Vou passar o finalizador e a gente acabou já, tá? Tá. Mas você não quer esperar ela ver antes de passar o finalizador, não é melhor? É, pode ser. Depois a gente passa. Deixa eu olhar pra mim, pra ver se tá certo. Ai, eu vou no espelho. Não, eu tiro uma foto aqui. Será que eu passo um delineador bem fininho, assim, só pra não faltou ficar... Faltou um delineador, hein? Pra não ficar tão... É, tá meio pesado. Eu acho aqui real. Você tem como dar só uma? Eu acho que tá muito marcado. Tá, gente, pode tirar um pouco. 2000 anos depois. É isso, acabamos. Você não quer se ver agora no espelho? Tá bacana, tá parecendo uma sereia descamando. Caramba. Foi no banheiro? Foi. Não é possível. Não é possível. Mano, como é a diferença de cor? Não, olha onde ela tirou o colencinho. Eu já volto com o nosso linguagem. Ei, você gostou? Quer que arrume alguma coisa? Não, tá ótimo. Ah, então é isso. Obrigada. Vamos. Obrigada. Imagina. Tá ótimo, gostei. Se você precisar ou quiser, pode me indicar pras suas amigas. Eu vou adorar, viu? Tá, eu passo teu contato. Ótimo, obrigada. Galera, ela acabou de ir embora. Meu, eu tô em choque. Eu pensei que ia ser ruim, mas não tem. Olha a diferença de... Começa a diferença de cor aqui pra cá. Ai, parece que eu tô de máscara. Eu só queria deixar claro que eu não sou tão ruim, tá? Eu tava fingindo que era muito ruim pra poder perguntar as coisas pra ela, porque eu quase tive várias... Você gostou do dia? Crise de riso. Meu, é sério. Olha isso. Nossa. Adoro seu canal. Não dá. Ah, mas batom no dente já é uma coisa minha. Não, meu mas primeiro ela... vídeo tem... Meu último vídeo tem... Eu sempre tô com batom no dente. Enfim, galera. Se vocês... meta de likes? Vamos! 50 mil likes. 50 mil likes, eu faço o próximo vídeo de piores que vocês vão comentar aí embaixo. Se você gostou, deixa seu like, comenta. E eu amo vocês, porque se eu não amasse vocês, eu nunca apareceria desse jeito com todo mundo. Beijo, amo vocês!